Salve, galerita! Beleza? Bom, muita gente aí falando que curtiu os vídeos, queria agradecer. E voltarei a fazer os vídeos, beleza? Deixa eu pegar as coisas aqui. Outra coisa, vou fazer vídeo do outro Narutinho, tá até aberto aqui, ó. Vocês verem, tá? Umas duas, três pessoas vieram me pedir pra fazer série disso daqui. Então eu vou fazer, beleza? Opa! Será? Ele até bugou. Preciso ver um negocinho lá. Acho que vai ter dois ninjas upados nessa conta aqui. Oxi, vou pra 4 estrelas. É um vídeo rapidinho, tá, gente? Isso aqui. Queria ver o rate da roleta também. Até que veio 20 frags, que era o que eu precisava. Opa! Beleza. Esse não. Ó, deixa eu terminar a roleta aqui. Vou em busca da Tsunade também. Onde é que é mesmo? Aqui. Tá vindo bastante monte meu boco esses dias, esses últimos eventos aí. Então tá dando pra upar legal. Esse dá quanto? 5? Ah, tá bom, tá bom. Vamos ver. Ah, tem um outro aqui. É esse aqui. Beleza, acho que vai dar certo. Vamos primeiro. Aos poucos aqui. Elevar. Beleza. Naruto Ronin 4 Stars. Agora deve ficar insano. Deixa eu ir lá aqui. Gente, eu vou cortar aqui pra ficar rodando essas coisinhas, beleza? Aí eu mostro depois quando eu terminar aqui. Pronto, galera. Voltei. Vamos. Eu acho que deu melhor do que eu estava imaginando, tá? Deixa eu só tirar isso aqui. Beleza. Deixa eu ver uma coisa. Bora lá. Aqui. Vamos lá. Beleza. Já vamos. Aqui de upação. Caraca, sobrou 4K. E eu não tô com ele em comp nenhuma. Vamos ver aqui. Vamos voltar lá. Celebração. Acho que aí. Agora sim tá ficando legal. Olha isso, os atributos que dá. Vamos ver. Deixa eu voltar lá. Vamos pegar os refinos, obviamente. Aí. Aquela famosa bugada, né, gente? Deixa eu fechar. Deixa eu ver uma coisa. Com tá, esse aqui é o que persegue 2 vezes, né? E esse é o louco. Caraca, é forte. Opa, deixa eu mudar a música aqui. Deixa eu ver. Será que dá pra pegar?
queria desse daqui, ó. Que tira o combo. Opa, não vai dar pra pegar. Então bora lá. É, são seis, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E eu vou pegar esses dois aqui. Vamos lá. Desenvolver. Agora sim. Haikage. Na verdade, eu nunca gravei um vídeo com ele, né? Vou gravar. Deve ficar. Tá bem forte. Deixa a recomendação de comp aí, gente, que eu não sei nenhuma, tá? Pra ele. Pelo visto eu tenho que ter chakra. Ou reset, né? Deixa eu ver uma coisa. Eu não tenho habilidade secreta, né? Verdade. Bom, tá bom. Vamos ver o que dá. Fechou? Acho que é isso, gente. Vamos ver aqui. Vamos ver um monte do meu boco. 15. 15, 16. Quanto que tá? 520. 413. 413. Bom, vou tentar pegar um aqui antes. Abrir isso aqui. Vou pegar mais poção também. Tá. Ah, não vai dar, é pouco. Vai dar 100 só. Bom, gente, acho que eu vou fazer uma loucura aqui. Vamos ver. 2100 poções. 2, 3, 8, 11. Eu vou zerar esse primeiro, esse último, esse movimento 10 aqui. O que vocês acham? Deixa eu ver se não tem nenhuma poção pra eu retirar mais. Deve só pegar esse aqui. Na verdade, eu não rodei isso aqui, né? Talvez pegasse aqui. Preciso de 45 só. Vamos ver. Acho que é aqui. Interessante. Tô precisando upar mesmo meus amuletos. Pegar as pedras também, né? Deixa eu ver. Segundo movimento, pedra 11. Começar a focar esse segundo movimento. Deixa eu ver o negócio. Tá. Nada. Como que tá travando aqui? Nada. Aqui seria legal pegar. Aqui não tem nada de que presta. Ah, tem um que tá esquivando que ele não tem. Aqui, teste da arena. Não. Tem que juntar uma poção. Tá retirado. Eu posso meter o louco e pegar isso aqui, ó. Né? Seria interessante também. Tô precisando mesmo. Mas é. Bom, vou deixar ali, gente. Bom, na verdade, eu vou economizar. Porque chegou a carta no NA, né? E tá pra vir aqui. Então eu vou economizar pra upar. Fechou? Obrigadão, gente. Deixa o like. É nóis, tô de volta, caralho.